Olá, malta boa besteira, sejam bem-vindos a mais um podcast da Xadrezada. Hoje vamos falar do rescaldo, mais um rescaldo custoso de derrota em Vila do Conde por 1-0. Vamos falar também da antevisão do próximo jogo. No sábado recebemos o Porto e o nosso tema desta semana é precisamente relacionado com esse jogo, dado o peso histórico e emocional que tem um derby da Invicta. Vamos debater aqui um bocadinho sobre esse jogo. Malta, boa noite. Estou com o Bruno Guedes, Bruno Santos e o Diogo Bessa. Sejam bem-vindos. Boa noite. Boa noite. Não. Dentro Boa noite. do possível, bem Dentro do disposto. possível, exatamente. Não, nada bem disposto. Nada bem Nada bem disposto. disposto. Ora bem, vamos começar então pelo rescaldo de Vila do Conde. Nada bem disposto. Sim, será que fala? Agora que falas nisso. Sim, acho que há ali uma palavra-chave que resume este jogo ou ajuda a explicar o resultado. Que é eficácia. Eles foram eficazes, não permitimos grandes oportunidades de golo, conseguimos criar três ou quatro situações ou cinco suficientes para vir de lá com outro resultado, mas eles foram mais eficazes. E deixem-me que vos diga, já para vos passar a palavra, só uma chegazinha: quem sofre um golo daqueles também está sempre mais perto de perder. Acho que é perto do inconcebível neste patamar sofrer um golo daqueles com tanta facilidade permitida, acabamos por pagar muito caro, aquele lance e aquele golo que depois não conseguimos dar a volta. Malta, o que é que acha? Olha, Bruno. correndo o risco de ser polémico, quem falha como nós falhamos não merece ganhar jogos. Quem falha E na frente, no sim, quem ataque. falha como nós que falhamos. Falhamos Eu gols, falhamos na frente acho que vou ter que e. concordar com o que você disse, Bruno. Quem falha. Falha. Estamos a É falar de isso. falha defensiva e estamos a E falar a depois falhar. falha no ataque. É isso. E acho que É falha, é falha em si. rapidamente encontramos aqui um resumo. E um rescaldo. Epá, custa, e custa-me a mim aceitar o desfecho desta jornada, porque de facto, mais uma que chegamos aqui, estamos aqui a falar e vimos a falar nos últimos episódios, sobretudo durante agora o mês de outubro, que temos que melhorar, que temos de ser mais eficazes, que temos de estar muito mais atentos na defesa e pá, não sei, jogo após jogo, jornada após jornada, continuamos a cometer os mesmos erros. Isso está a ser, tá, para mim está a ser difícil aceitar, sinceramente. Não, tá complicado. Tá complicado porque há momentos de jogo e eu saio e o Diogo estávamos lá e comentávamos entre nós porque há momentos de jogo em que praticámos, Bem positivos, pressionámos bem muito, positivos. muito positivos. Até Muito houve uma altura que positivamente. ganhávamos segunda bola, ganhávamos segundas Tivemos bolas, a conseguíamos tal estar ali proatividade a. que te falaram aqui no grupo. Sim, era isso. Mesmo, Exato. mesmo a própria entrada em jogo, Fizemos muito fomos. mais faltas, fizemos. Sim. Inicialmente parecia que eles queriam, né? Que queriam mudar, mas depois acho que o oxigênio deixou de ir ao cérebro e aquelas adaptações que o Petit tanto tem vindo fazer em ter apenas um central. Acho que quando as pernas já custam e o oxigênio deixa de ir lá em cima, eles começam a cair para as suas posições, não é? Para as Naturais, suas claro. posições Concordo, naturais. concordo, Acho que concordo. foi o que aconteceu ao Bruno, por exemplo. O Bruno ficou ali a meio gás. Será que vou para a lateral? Será que estou a central? E a bola, não é? O Sasso não tem pernas, nunca na vida tem pernas, nunca Eu teve. acho, eu, tu Não. tens razão, mas eu acho que há uma diferença entre a primeira e a segunda parte. E continuo a dizer que um dos aspectos positivos que vi em Vila do Conde, como já tinha visto contra o Vizela, é E contra o o. Guimarães, e mesmo contra o Guimarães. Certo, mas o Maza. O Maza entra muito bem no jogo. Entrou bem contra o Vizela e entrou muito bem contra o Rio Ave. E tem ali dois pormenores, principalmente na ala esquerda. Em que se nota que o Maza tem uma coisa que na segunda parte não aconteceu, e se calhar é por causa disso que o Diogo está a falar, que é o nosso defesa esquerdo, o Ricardo Mangas. É um jogador um bocado subido,
Pá, toda a gente sabe que ele, se calhar, opá, mas neste momento nem sei, mas toda a gente diz, e eu também achava isso, estou agora um bocado de dúvida, que ele ataca melhor que o que defende. Mas o Mas ajudava muito na parte defensiva, era muito rápido a descer, ocupava bem o espaço, não dava muita chance do lateral subir porque pressionava logo ali na intermediária. E na segunda parte não aconteceu isso. E o que o Diogo está a dizer, eu lembro-me disso na segunda parte, em que quando já está o Gorré em campo e não dá apoio para Sim, descer, sim, sim, sim. lá está, o Bruno encostou-se um bocadinho mais à esquerda porque o jogo também estava diferente. Pronto, é o que é. Não marcamos. Sim, Não nós marcamos. tivemos o Gorré muitas vezes sozinho na linha e a bola não chegava lá Não, também, atenção. sim, acho que E quando tivemos, acho que. chegava, não era um passe a trocar flanco, tinha que ir Sim, ao sim. meio e eles caíam logo em cima dele, não dava tempo. Acho que mostramos outra vez problemas naquilo que temos mais sentido dificuldades, que é quando temos que ter a iniciativa de jogo e quando sofremos golo. Exatamente. Essa iniciativa de jogo é Sim. mesmo obrigatória e acho que falta ali qualquer coisa. Sim, a questão Do, é que mesmo também faltou. com essa necessidade, e mesmo com as dificuldades que todos nós depois encontramos, mesmo assim as oportunidades apareceram. Sim, Só que, é verdade. epá, Sim, elas aparecem. é mais um jogo. Sim, Fomos é mais um objetivos o jogo em suficiente que. para. Não, Em que não fomos. sim, e, não, e é, lá está, É um é mais facto. um jogo em que não trazemos mais pontos porque o Youssoupha de facto não está É. no nível que Sim. deveria estar e que todos nós esperaríamos que ele estivesse. Que é naqueles momentos chaves pôr a bola dentro da baliza e não falhar. Ou ele ou outro, E ou não ele ou outro tirá-la. qualquer. Acho A que o questão é que, Roderick no também caso, caiu um bocado para sim, isso e. mas a questão ali, eu falo obviamente no caso do Youssoufa, porque ele é que tem as oportunidades e ele é que as falha. A questão é que já vimos que isto já vem agora desde, não é, do mês de outubro. Mas Falha o contra o Youssoupha Marítimo. sempre precisou de três para marcar uma, não é? Não Certo, é mas novidade. a questão é que isto custa-nos pontos e custa-nos lugares na tabela, porque repara, falha contra o Marítimo, um lance, não é? Sozinho contra o guarda-redes, falha um penalti contra o Vizela. Aqui em Vila do Conde, é falhança atrás de falhanças, coisas escandalosas, pá, custa-nos, porque são pontos importantes, que Sim, nos dariam outra. contra o Vizela, contra o Vizela também é ele que arranca os penaltis, mérito aí Tudo bem, nisso mas é dele. certo, Sim, mas depois concordo, sem nada dúvida, não é? Não, não, convincente. nem tudo, nem tudo Ouça, são ouça, flores. ok, eu percebo isso. É ele que arranca os penaltis. Primeiro penalti, ele tem a sorte de o marcar. E no segundo penalti, vai mandar para o mesmo sítio, com a mesma velocidade, à espera que o guarda-redes Tudo mandasse para o outro igual, lado. sim, Opa, tudo igual, ouça. tudo copiado, não dá, não dá. Bastante A calhar única isso aí. coisa, a única Pôs a jeito. Olha coisa. como se pôs a jeito enfrentar a baliza e mandou para o lado. A Sim. 1 metro, a 2 metros da baliza e mandou para a esquerda, pôs a jeito. E Opa. não acham que o Bozenic poderia ter aqui um peso diferente, olhando Era isso até que eu ia puxar para a também. qualidade, Eu achar, eu achar. está-lhe a faltar aquele bocadinho ali para Eu poder achar, acho só que pegar destaque na equipa, não é? não é com os 15 minutos ou 10 minutos que ele vai jogar que o Não, vai ter. sim, por exemplo, Não, não precisa é? de Não, se não jogar. joga mais é porque há ali Ou qualquer coisa está, que se não joga mais é porque os outros pediram um estão mete a melhores. jogar. Por algum motivo é, eu não sei qual é, Claro, mas é exatamente. porque ele não mete a jogar. Como não mete a jogar Mas o. Ou como mete a jogar outros, ou como mete o Youssoufa, precisa de pá, não crescer, sei. claro. Só falo mais no Bozenic porque era, pronto, já é aquele jogador de quem a gente espera Sim. Aliás, mais um eu bocadinho, acho não que só por aquilo que ele vem custou, mesmo. mas também para substituir E ele contra o eu Vizela vi teve lá um lance ou Formoso. dois que se destacou. Claro, Sim, aliás, agora o guarda-redes do Vizela faz uma sim, grande defesa, remate dele. provavelmente Será que não ele está a faz pagar por causa do aquilo. jogo do Machico? Que ele era ponta de lança e não marcou? Eu Acho acho que que não. vem antes do Machico. Eu acho que vem antes do Machico. Eu Oh, também Diogo. tenho Eu acho essa que ele. ideia. Dá a ideia de não fazer aquilo tudo que Petit exige. Sim, ele E não as é outras, um avançado para o rápido, Martim, não é? para o Petit achar que o Martim faz mais do que ele, é porque ele faz mais coisas que o Bozenic devia fazer e não faz. Olhando às características dos dois jogadores e ao patamar de evolução dos dois, Pronto, mas eu acho que agora vou fazer uma parece-me pergunta aí. assim. Ou Sá, desculpa, tu és o moderador, mas vou fazer uma pergunta aí. Estamos a falar da frente e agora vamos falar da defesa. Ah, Sim, isso também tem estamos a uma coisa a falar da apontar. defesa. Agora vamos falar da defesa. Também há Também motivos eu queria por onde só discutir. antes.
Antes de destacar negativamente o Yusufa, já todos estamos fartos de o fazer. E acho que devíamos olhar um bocadinho para o nosso melhor jogador do mês de setembro e de outubro e ver que ele nos últimos dois jogos foi comido duas vezes nas costas, num deles resultou golo, neste também resultou golo, mas felizmente foi anulado, que é o Malheiro, que para o ataque ele dá as vidas todas, mas acho que defensivamente falta-lhe ali uns pauzinhos que está a deixar um bocadinho... Oh, Diogo, e eu vou-te explicar, no meu entender, mas no meu entender vou-te explicar porquê. Porque tanto neste golo que foi anulado, como no golo do Vizela, nós estávamos a jogar com uma defesa a 2, não estávamos a jogar com uma defesa a 3. Isto é a minha opinião. Mas aí ele comido nos dois. Né? Porque se tu tens um hábito de saber que tens sempre o cana nas tuas costas para a dobra, vais estar mais tranquilo. E esses hábitos, eu sei que o treino da semana faz essas coisas, mas não é com treino, não é com dois, não, se calhar não é com três. Quando tu vens a jogar meses, há dois meses ou três, naquele formato, e tá aí o Sá que é treinador e sabe melhor que eu, que estás a jogar naquele formato que, por vezes, pá, o hábito é de estar de olhos fechados e saber, olha, o cara não está aqui nas costas, ok, vou rodar o corpo, vou deixá-lo passar porque ele vai fazer a dobra, e afinal não está lá ninguém. Pois é um bocado por aí, às vezes é um bocado por aí. Mas que é verdade, não tiro verdade disso, mas é a minha opinião. Acho que nada, o Malheiro tem estado com a raça dele, tem estado a subir bem, tem estado a fazer as coisas. Pá, pode estar a falhar defensivamente, pode, mas acho que é um bocado por aí. Acho que eu sou apologista de 4-3-3 ou de lá a tática que quiserem dar, mas de 4, acho que no meio campo, já venho a dizer isto o ano passado, acho que nós perdemos sempre no meio campo. Como a equipa que joga 3, nós perdemos sempre. Sim, sem dúvida. 3 para 2, perdemos sempre um bocado de futebol, nem estou a dizer de resultado, estou a dizer de futebol, perdemos sempre um bocado. Porque se nós temos um mau passe, as transições ali a meio campo são rápidas, os nossos dois médios não conseguem suportar a pressão dos três médios em subida e depois sobra sempre um. Sim, e lá está o central a dobrar ou se o central acaba por falhar, tem uma situação de perigo e o meio campo a três acho que é mais consistente. Agora, não se pode ter tudo. Basicamente, até podiam jogar todos à defesa e ganharmos 1-0. Para mim era indiferente. Mas o que é que vocês acham das adaptações a central, não é? Ele também está a jogar com 4 laterais e apenas um central, todos os jogos. Não, eu só, acho que a minha opinião acerca disso é onde é que está o Abascal. Sim, é isso. Tu tens vitórias, tens pontos, com uma defesa a 3 em que tens Abascal, Sassou e Canan, que eu acho que o Canan mesmo de todos é a melhor adaptação. Sim, é a melhor adaptação. Está lesionado, está no banco, está lesionado. Foi a defesa dos primeiros jogos, certo? Quando mostramos que estava. Éramos mais consistentes. Éramos. Perdemos essa consistência com tantas. Okay. Quando se lesiona o Canan que tudo começa a descambar. E depois o Abascal vai para a central, para o meio. Quem faz aqueles jogos todos e salta nem para o banco, portanto salta para os não convocados e não estando lesionado, né? Não sei, eu não sabia se estava lesionado na anterior. Não há informação que esteja nesta lesionado. Estava, desde o Vizela que estava no banco. E acredito, salvo erro, estava no banco também. Ah, já estava no banco com o Vizela. O Vizela não estava no... Estava que esteve a aquecer. Só contra o Guimarães é que não. Sim. Pá, por isso também fiquei, sinceramente, fiquei um bocado surpreendido porque não estava a contar depois do Mangas e do jogo que ele fez em Guimarães de cumprir que este que entrasse novamente. Sim. Eu, aliás, no último episódio eu tinha dito que aquilo que eu acharia natural se voltássemos como voltámos ao sistema de 5, de 3 centrais, era que entrasse o Abascal e o Bruno continuasse na lateral. Mas, pá, desculpa lá a minha ignorância, o Mangas é ali um grande defesa esquerdo ou eu não percebo nada de futebol. Pá, não sei. Sim, mas Bruno também não é mau, né? Não, o que eu estou a dizer é ironicamente, ou o Mangas é um grande defesa esquerdo, ou eu não percebo nada de futebol. Pá, eu ainda não vi nada, esta época
que me justifique nos meus olhos o tantos minutos que ele tem em campo. Ainda não vi. Quem? O Mangas? Sim. Ainda não vi. Sim, acho que o Bruno chega um pouco mais tarde, é logo lançado às feiras e opá, tem tido também... Tem, e cumpre tem melhor a defesa esquerda. Momentos, mas claro. No global, para mim, está a cumprir muito mais na lateral esquerda do que o Mangas. E acho que era mais fácil continuarmos com centrais de raiz, com melhores rotinas do que andamos com adaptações, porque nota-se que perdemos ali qualquer coisa com o Bruno a central. Ele desenrasca, mas opá, nota-se que não é que falta-lhe ali... Parece que dá mais coisas. Sim, noto certos posicionamentos, não é certas isso. Abordagens, falta qualquer coisa, porque ele é lateral, não é central. Ó Bruno, deixa-me só dizer isto. Eu acho que o Bruno é um jogador explosivo. Forte fisicamente, muito rápido. É um jogador explosivo, é um jogador e nós vemos isso, ele sai a jogar a central, a pôr a bola ao lado, a fintar o adversário, em dois passos está à frente dele porque consegue ser rápido para fazer isso. Sim, é pesante. Exatamente, mas isso é hábito de lateral. Exatamente. Porque exatamente. Quando ele a jogar a lateral fazia isso. E uma coisa, o Filipe Ferreira chegou a entrar com o Tobi Vela. Não me recordo, acho que sim. Sei que entrou contra o Guimarães mais tarde. Ou seja, mesmo com o Abascal no banco, ele meteu o Filipe Ferreira à frente do Abascal, não é? Certo. Tenho aqui fontes a dizer que entrou. Sim, mas jogo que entrou para lateral. Entrou para lateral, sim. Sim, mas mesmo assim. Sim, o Abascal seria mais central se fosse. Mas sim, mas acabou por não ser opção. Pois, não acabou. Ou seja, ou passa-se mesmo alguma coisa, ou então... Já agora, no capítulo individual ainda, deixem-me só lançar aqui um tema para a discussão. Pela primeira vez em 13 jogos, 13 jogo eu, né? 13ª jornada, pela primeira vez mudamos a dupla de meio campo. Pela primeira vez, nem o Seba e, neste caso, o Makuta não jogou de início. O que é que acharam da titularidade do Vukotić? Já há 2 semanas não tinha nenhum minuto, estreou-se a semana passada e eu tinha poucos minutos, a segunda parte fez o jogo todo, na semana passada fez a segunda parte toda e ontem e domingo foi titular. Surpreendeu-vos esta mudança do Makuta pelo Vukotić? Já tinha dito nos episódios anteriores, eu achava que o Makuta estava em claro decréscimo de rendimento, jogo após jogo, para mim seria uma questão de semanas, não é? Até de facto haver a escolha de ele sair e entrar outro. Pá, a questão do Vukotić, eu acho que ainda lhe falta ritmo para... Não, mas acertaste. Eu esperava primeiro o Camará. Eu não estava à espera. Primeiro. Não, eu acho que nós, se vocês repararem, na semana passada nós falávamos, eu achava aqui que o Vukotić teria ligeira vantagem, digamos assim, devido à experiência devido a já cá estar e para ele ter entrado na segunda parte, já que outra vez ela, pá, não sei, alguma coisa de facto ali me fez pensar que ele poderia ser eventualmente a opção, como foi. Acho que acusa um pouco a falta de ritmo e a falta também de rotinas, porque ele não tem jogado muito neste sistema e acaba depois, não é? Porque quando é chamado à ação acaba por se notar um bocadinho, embora não acho que ele não, para mim não foi dos piores elementos neste último jogo. Não, era isso que eu ia dizer. Acho que vai e acho mas ele não dá, por exemplo, a linha de passe, por exemplo, como o Mazar dá, não é? Também estamos a falar de jogadores diferentes. Eu também acho, por exemplo, eu continuo a preferir ver o Maza como vi contra o Vizela, no sistema como vi contra o Vizela, porque acho que ele consegue expor mais a criatividade que ele tem com um jogo simples, com os 2-3 toques, do que tão ali preso a certas movimentações no sistema só com o meio campo com tão pouca gente. Sim. Não, mas e não é só isso, o Maza estava a jogar a ala extremo esquerdo, exatamente. era um interior esquerdo e que refletia os nossos extremos, refletem muito para dentro, com a exceção do Gorré. Opa, a nível individual, ou seja, já que falaste, opa, eu quero salvaguardar o Agra, gostei o tempo que teve em campo, mostrou aquela raça dele, teve ali 3 ou 4 último, sim último passe é o último passe um bocadinho.
o último passo, mas isso também fomos um, foi toda a equipa, foi, de forma geral foi isso, foi o último passo e a finalização. Começámos muito bem com aquele passo do Maza para o Yusuf. Sim, e uma decisão, ou a falta de decisão que me deixa perplexo, mas ok. No estádio, esse no estádio, por acaso é bastante duvidoso. Mesmo, no estádio, não, mesmo depois das repetições, sim, é duvidoso. No estádio deixa-me, dá-me a sensação que ele já tinha à frente ganho. Eu tinha a bola na frente. Eu vi as imagens várias vezes e eu não tenho dúvidas nenhumas. É falta, não, falta, não, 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 estou a dizer no estádio. Eu, as imagens é também concordo. É falta dentro da área, não é? É falta dentro da área. Salvo o erro, ainda é fora. Ainda é fora, sim. Mas era vermelho. Mas era vermelho, exatamente. A falta para mim é clara e o cartão tem que ser dado. Agora não entendo como é que não há mais uma análise de VAR. Não excelente, há... excelente exibição do seu Rui Costa. Pá, nós vamos acumulando aqui, depois vão começar a dizer: epá, afinal os bolesteiros falam mal dos árbitros todos. Pá, não sejam fracos. Porque está aí um árbitro que eu não me recordo o nome dele, que eu. Tenho visto, eu não me recordo o nome dele. Quando eu me lembrar, eu vou vos dizer. Que. Não, esse não. Esse é uma vergonha. Faz dias, não? Não, esse é outro vergonha. Não, é um jovem. É um jovem que já nos apitou, que já vi jogos dele, que deixa o jogo fluir, não apita a qualquer contacto. Mas não é aquele árbitro que não tem a mínima noção, como o seu Rui Costa, de que um jogador que toca na bola e que manda a bola para a linha de fundo por fazer um corte em que o adversário chega tarde, mas bate no pé dele por ele ir de carrinho, dá-se cartão amarelo, opa, não tem, acho que são fracos. Acho que é Cláudio qualquer coisa, é isso. Cláudio, qualquer coisa, esse árbitro, de todos os jogos que vi ele apitar, foi muito consistente. Cláudio Pereira. Estou-me aqui a enviar uma mensagem a Zé Cláudio de Pereira, e agradeço a quem está a enviar. Pá, sempre que vejo apitar, para já ainda não vi assim, não quer dizer que não o faça, mas para já, de pai 4 ou 5 jogos que vi, até vi um na segunda liga, pá, corretíssimo. Acho que deixa jogar, não anda cá com estas faltinhas de encostou, caiu o pi, de invenções. Há poucos destes. Epá, mas muito, muito certinho na decisão, muito consistente. Epá. Agora vai-se por aí fora e vê-se é só o que é. São fracos, pá. Não há outra palavra. Sim, gostava que não fosse assim. Óbvio. Não foi só contra o Boa Vista. Atenção, não foi só no jogo do Vila do Conde, não foi só contra o Boa Vista. Não vão ao Mundial por alguma razão, não? Pronto, mas não foi só contra o Boa Vista. Estou a falar de como adepto de futebol bolesteiro, claro que defendo a minha dama, mas o que vi não foi só contra o Boa Vista. Foi também alguns toques, algumas faltas que a favor do Rio Ave que não tinham necessidade de serem apitadas, mas pronto, é o que é. E essa decisão de logo ao início é fulcral num jogo, não é? É um sim, bocado. Acaba, exatamente, aí, acaba por ser não foi por aí, mas podia ter sido. Podia ter. Não, exatamente, eu também concordo que não era por aí agora. É um caso que não, tem que, nós, não é que tem, porque tem, nós é que tem falhamos. Tem que ser discutido, tem que ser falhado. Tem que ser falado. Tem. Pá, acho muito estranho, por exemplo, a forma como a comunicação social se referiu a isso. A maior parte dos jornais não deu sequer atenção nenhuma. E mas achei piada isso, porque. Mas isso achei não dão. piada. Achei Mas piada isso não dão. o recorde para mim. Numa linha opa, parece que fala um bocado contra, escreve um bocado contra a ideia que está a querer dizer, porque diz que, não é, que o defesa toca no Yusuf, mas que depois é o avançado que sente o toque e que deixa-se cair e depois não parece ser afetado. Epá, não, isto para mim faz zero de sentido. Ali acho que é notória a forma como se vê o braço do defesa a encostar nas costas de Yusuf, opa, e obviamente e que tem Bruno, no estádio, em passo de corrida qualquer um de nós se desequilibrava e ele não é diferente. Nós estávamos no enfiamento. Ele com 30 quilos, não é? Sim, ele por cima é magrinho. ao vivo parece falta, claro. Nós estávamos no enfiamento do lance, na única bancada de Vila do Conde.
no cantinho da bancada dos arcos. Sim. E estávamos no enfiamento do lance e viu-se bem que o Yusufa estava a um metro à frente dele. E de um momento para o outro cai, mas pronto, deu-lhe o vento, se calhar. Sabes que lá é um vendaval desgraçado. Deu-lhe o vento, se calhar foi isso que o VAR viu e o árbitro também viu, porque o árbitro foi perentório a dizer que não havia nada. Porque é normal. Agora com o VAR, os árbitros, que são fracos, e não assumem as decisões. E neste caso de dúvida na hora, nunca é nada, nunca é nada. Deixam andar, e depois o VAR que os alerta. Ou seja, passam a responsabilidade para quem está de fora. E depois o VAR diz assim, peraí, o gajo está lá, eu vou ver aqui nas imagens, mas vou ver em slow motion, não vi o momento. É completamente diferente ver uma coisa em slow motion do que estar a ver ao vivo, não é? Pronto, ok, aqui em slow motion parece que ele faz um movimento de anca e já vai a cair e não sei o quê. Pá, não faz sentido, faz zero sentido. O árbitro tem que tomar a decisão naquilo que vê. Pá, tem dúvida, o VAR há de ajudar. Mas isso é o protocolo VAR, isso também é uma coisa que devia ser revista, fazer algum sentido. Porque as conversas deviam ser. Sim. Porque assim, isto é engraçado. O protocolo VAR só é ativado em algumas situações. Mas vocês, não sei se vocês já repararam, e corrijam-me se eu estiver errado, quantos cartões amarelos é que são dados tardiamente por um ou outro comentário que lhes soa ao ouvido? Recordam-se daquela situação no Bessa, em que o árbitro vai ao vídeo ao árbitro, ver um lance de cartão vermelho de uma falta e chega à beira do jogador e dá um cartão amarelo. Lembro-me. Vocês recordam-se? Não me lembro qual foi o jogo. Recordam-se? Eu acho que foi contra o Marítimo. Não, ou foi a Santa Clara, não? Eu acho que foi contra o Marítimo. Não pode, não foi contra o Marítimo, não. Foi logo no início, ou Passos Ferreira ou qualquer coisa, foi assim uma coisa. Ok. Que ele vai ao VAR. Pode acontecer o árbitro, o VAR alerta para lance de vermelho e ele vai ver o VAR e não é para vermelho, mas mostra-lhe amarelo. Que não tinha mostrado. Olha, mas se a decisão do árbitro tinha sido no que não é falta, ele tem que manter a decisão. Sim, é que não faz sentido não marcar falta e depois assim vai dar cartão amarelo. Não sei se ele marca falta ou não. Não marca falta. O árbitro não marca falta. Então é que ele vai ao VAR porque o VAR acha que é para... Que é para vermelho. E ele chega à beira do jogador e dá um cartão amarelo. Não sei se pode, eu acho que sim, mas não sei. Não, ele pode fazer porque a decisão é dele. A decisão é do árbitro. Mas o VAR só pode intervir quando é vermelho. Exatamente, quando acha que é vermelho. Mas eu pensava que tu te referias, às vezes eles dão aquele compasso de espera, parece que não vou mostrar cartão, mas dá a ideia que é isso. Eu tenho a certeza que é isso. Depois acabo, não sei se isso acontece ou não. Parece acontece, que acontece, tem que acontecer. Estou aqui a fazer fotologia ou coisa do género, mas tem que acontecer, porque tu vês e estás a ver o jogo e ele não vai dar, diz que não vai. E depois, entretanto, procura o gajo e está ali uns segundos. O gajo, atenção, o jogador está ali uns segundos à procura e de um momento para o outro, aquilo que o cérebro que picou naquela altura, deu-lhe a lâmpada plim em cima do cérebro vou dar cartão amarelo. Mais. Recentemente tem acontecido mais. Claro, porquê? Porque é o VAR que diz, ok, olha, estou a ver a falta, não é para vermelho, mas podia ser amarelo. E o gajo, não tem mais nada, cá, vamos lá dar um amarelo. E onde é que está o protocolo do VAR nisso? Então se o VAR não pode intervir, para que é que está essas coisas? Atenção que eu não estou a dizer que isto acontece, estou a dizer que acho que acontece, porque nota-se este tipo de situação. Sim, pelo menos nesse lance nós ficamos completamente com a ideia. Pronto, acho que está tudo falado, só não. Sim, alguém quer acrescentar alguma coisa a este jogo? Mas acho que vamos, não. Vamos virar. É encerrar, vamos virar, encerrar este bom, capítulo. Encerrar este muito capítulo. Bem, muito bem. Malta, próxima jornada, derby da Invicta, Porto em casa. Perspectivas para esse jogo. Jogo difícil, o último jogo antes do Mundial, antes da paragem de quase 2 meses de campeonato.
Sim. E estamos ali no nono lugar, a meio da tabela, precisamente, era ótimo uma vitória. Deixa-me só mandar, vamos mandar um abraço à malta que nos convidou ontem. Ah, sim, eu ia falar disso. A culpa é do Cavani. Twitter achadrezado participou esta semana num podcast do Inimigo, chamado o... do Futebol Clube Porto Contumil. Futebol Clube Cavani, Contumil. Ajuda-me. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani, podem ouvir isso. O Twitter achadrezado também já partilhou o link. Vocês chegam facilmente lá. E foi uma conversa muito agradável. Mas pronto, mas agora é que há que ganhar dentro do campo, não é? Foi agradável, boca para ali, boca para aqui e um abraço para eles e obrigado pelo convite. Um abraço para ele. Foi muito bom, está marcado já para a volta, mas presencialmente com cerveja e tudo. Podes avançar, Alça, siga. Ora bem, perspectivas para o jogo, malta. Até não vai ser fácil, mas tem que ser com sangue nos olhos e... Até os comemos. Podemos não conseguir, mas vamos morrer a tentar, não. Tem claro, que ser... Completamente, completamente, esta mala pata, que desde que subimos ainda não ganhamos ao Porto. Não. Em casa ainda não conseguimos pontuar. E fizemos, e temos, exatamente, cada vez mais perto disso. Temos feito melhores resultados fora do que propriamente em casa. Fora do que em casa, sim. Eu acho que é um jogo sempre complicado, mas... não levem a mal, nem sendo mal interpretado, mas acho que o contexto, quer dizer, eu olho para o Porto, não é favorável, nunca é jogar contra um grande, mas eu olho para o Porto e não os vejo tão fortes como tantas vezes como nos últimos tempos, e acho que este ano já tropeçaram algumas vezes fora, portanto acho que se pensarmos grande, temos que pensar assim. Sim, eu acho que temos acho que é possível. Até porque é derby, é clássico, e costuma-se dizer que os momentos das equipas nestes clássicos não conta para nada, pesa menos um bocadinho. E acho exatamente, que este jogo é sempre diferente. E acho que, nós temos um treinador que conhece muito bem estes ambientes e que lhes vai passar a mensagem certa de que este jogo é mesmo daqueles em que a gente pode dizer não é para jogar, é para ganhar, ponto. E eu sinto-me um bocado dividido. Porque se... É lá! É lá! Nem digas isso. Nem digas. Não, mas deixa-me explicar. Estamos a brincar. Eu sei o que é que vais dizer. Vai lá. Porque de uma forma muito racional e olhando para os plantéis e para as estatísticas e para os momentos de forma e essas coisas todas, nós vimos numa série negra e eles vêm cheios de pujança com qualificação na Champions, ainda agora 4-0 para as Ferreira, o ex-vitória na taça. Pá! Eles vêm com uma moral, tremenda e nós infelizmente estamos com a nossa moral lá em baixo. Agora, nós já tivemos muitos momentos em que estes jogos nos aparecem e nós fazemos das tripas coração, damos uma volta ali de 180 graus. Oh Bruno, temos que ser boa vista, Bruno. É só isso. Opa, é isso. O coração, para mim, neste caso, mesmo eu tendo este lado mais racional e tudo, mas o coração fala sempre mais alto, por isso é para mim repetir a receita do jogo contra o Sporting. Exatamente. Sim. Acho que vamos na fé em que os jogadores do Porto já estão a pensar no Mundial e vão... Eu acho que esse pensamento, pá, por muito que eles vão, também vêm cheios de vontade, mas esse pensamento vai estar sempre lá porque falta muito pouco tempo. Uma lesão agora é... Pois, acho que eles também estão um bocadinho com a cabeça no Mundial. Exatamente, é um bilhete de ida. Pois, é verdade. Acho que isso são, não sobre estatísticas, mas é algo que joga, já que as estatísticas não jogam, sim, isso poderá jogar a nosso favor no sábado à noite. Sim. É o Bruno, é sábado, não é domingo, juro. Pois eu sei. Eu estava a pensar em Belo Horizonte ainda. Estava doente ainda. Vinha doente ainda de Belo Horizonte. Poderá jogar a nosso favor e espero que o Bruno e que o Gorreis sejam titulares deste jogo. Eu acho que sim. Que tudo, voltemos tudo, a ter lá Vascal e o Sasso na defesa e pronto. Bom, é isso, temos que apresentar mesmo o nosso melhor 11. Repetir a receita do Sporting e sim.
E pronto. Muito certinhos. É e isso, marcar, exatamente. Marcar e não sofrer. Marcar, isso é que é marcar, importante. Marcar, exatamente. Ou seja, no fundo, retificar todos os erros que nós temos vindo a cometer jornada após jornada, que é sofrer golos que não podemos sofrer, falhar golos que não podemos falhar. Nós, neste jogo, temos que ser exatamente o contrário. Temos que ser muito eficazes na hora de marcar, mas também na hora de defender. Pá, temos que querer mais que eles. Na hora de defender, eu julgo que não haverá dúvidas, três centrais. Vocês iriam com três centrais para este jogo. Pá, sim. Tendo em conta que as dinâmicas de equipas estão mais habituadas a ir. Eu acho que sim. E também para não passar esta ideia de que parece que o Petit se sente um bocado perdido. Porque senão, quer dizer, num jogo usa um sistema, a seguir vem o Bezella, já mete outro, depois já, afinal já não resultou, volta outra vez a trocar. Epá, parece que andamos aqui um bocado, não sabemos para que lado nos devemos virar. Pá, não, acho que temos que manter a calma, temos que saber se este sistema já resultou, agora no passado recente, nós fizemos um bom arranque, temos já alguns pontos que nos permitem entrar na tabela com alguma tranquilidade. Pá, eu acho que temos que encarar, temos que aproveitar. Encarar com confiança. Temos que aproveitar, exatamente, é isso. E acho que, não é, nós sempre sentimos dificuldades todos os jogos em que temos que pegar no jogo, porque nós gostamos que o adversário pegue no jogo para jogarmos em contra-ataque. E acho que isto é um jogo ideal para que isso volte a acontecer, não é? Porque o Porto espaço vai desde nas costas. Querer, exatamente. O Porto vai desde querer assumir o jogo e temos que não tentar não sofrer naquela primeira meia hora, não. Tentar assim, não sofrer logo nos instantes iniciais e depois lançar os contra-ataques com o Agra e com o Yusufa. Eu diria, é isto eu que eu diria, jogar com o Yusufa, com o Agra, com o Kenji, com o Bruno Lourenço. E ele vai jogar com toda a nossa dor. Diogo, eu diria mais, eu acho que nós temos que tentar não sofrer nos 90 e muitos minutos de jogo. Meu. Isso não sim, é só sim, no primeiro, nos primeiros 10 meses, 15 meses, melhor. Nós não podemos sofrer. Não podemos sim, mas sofrer, eles vão entrar logo a querer arrumar com o jogo cedo. Porque e depois podemos jogar com o nervosismo e com a falta de. Sim, mas nós também podemos entrar com vontade de marcar posição, não é? E de ir e de atacar e de mostrar que não há parte, não é? Sim, começa, não, não, todos não, os jogos começam 11 contra 11 e 0-0. E a malta de certeza que vamos ter uma boa casa, muitos rosteiros lá, estamos fortíssimos a apoiar e pá, temos que ter confiança, mas já ganhamos ao Sporting, também podemos aqui conseguir fazer um bom jogo contra eles e finalmente levá-los de vencida desde o regresso em 2014. Sim. Pá, e pôr a malta a ir ao Bessa. Sim. Vamos ter as no Bessa para barrar, para puxar por eles, para... O Bessa tem muita força, nascente, o topo tem muita força, a Poente também, claro, porque eles devem vir em massa e temos que jogar mais com eles e puxar pela equipa, porque precisamos dar moral, precisamos dar força também, um bocadinho por aí. Sim, é verdade, temos de estar com eles. É, vai haver muitos momentos difíceis e é preciso estar lá nesses momentos, né? Principalmente neste jogo, neste tipo jogo 139, derby 139 de Invicta. Derby não 139. Não digas a quem tem mais vitórias e quem tem mais derrotas, tá? Fica por aí. Não. As nossas dizer... valem mais, as nossas claro. Valem mais, o Diogo. Cada vitória nossa tem claro. Um peso que uma deles que é mais lógico. Claro. Que não tem. Claro. E mais já não vamos falar na fase. Capítulo? Já nem vamos, desculpa, Diego, já nem vamos falar na fase 2008 para trás, porque aí era diferente desta fase neste momento, porque naquela, se calhar estávamos mais aproximados um bocadinho deles, e nesta fase estamos um bocadinho diferente a nível de tudo, de orçamentos, de equipas, dessas coisas todas, e ainda estamos a reconstruir o calvário por onde nós passámos. Muito bem, malta. E para finalizar este tema da antevisão do jogo Porto, relativamente ao 11, faziam alguma alteração? Não sei, Lourenço a entrar, dupla de meio campo, voltar a Makuta e no eixo da defesa. O que é que acha? Eu acho que é... Força. Entramos todos. Não, pá, eu volto a dizer a mesma coisa que acho que já disse no episódio anterior. Eu colocaria a Bascal e passava o Bruno para a lateral. O Vukotić tem estado bem, eu deixava estar. E na frente, mudava para Bruno Lourenço, Gorré e Bosanic. Muito bem. Sim, eu fazia isso, mas metia a dupla
a dupla de meio campo, ficava apenas o Seba e o Makuta, e depois, conforme o correr do jogo, metia o Maza para mexer um bocadinho, já fresquinho, não mexia, jogava com um 5-2-3, no caso. Sim. Bruno, e tu, Gert? Qualquer coisa, né? Desde que ganho. Sim, no fundo é isso. Isto é assim. É isso mesmo. Eu não concordo sempre com tudo, mas também não discordo, não é? Claro. São 11. Petit há de ter a ideia dele. Sim. Acredito que vá meter uma equipa, que vá meter uma equipa para ganhar, porque isso acredito de certeza absoluta. Eu continuo a achar que precisámos da defesa que tínhamos, opa, apesar de o Abascal ser aquele defesa mais durinho. Opa, mas um gajo gosta E para este jogo tem que ser, ponto. Mais durinho, mais pá, não é tão rápido e tudo mais. Mas se calhar com a defesa a 5, neste caso lá com o moderno 3-4-3, o moderno 3-4-3. Antigamente era 5-2-3, agora é 3-4-3. Mas com o Bruno à esquerda, pá. Com o Bruno à Então, esquerda. e acham que o Magazine Costa já? Opa, assim. É Eu não acho que ele imperativo. encoste. Eu não acho que ele encoste. Não estou a dizer que se acha ou não. Eu era o que fazia. O Mangas, pá, no meu entender, não está a ter rendimento. Não Independentemente acrescenta de. nada à equipa. Eu também acho que não. Eu também acho que não. Eu também acho que não. Ah, já ouvi. Pelo contrário. Já ouvi opiniões diferentes. Que ele ainda está a ganhar ritmo, mas isso já falámos sobre isso até acho que há alguns episódios atrás. Fui eu até que abordei o tema que o Mangas não teve pré-época. E Sim. se calhar está a ganhar ritmo, ok. Caramba, Pá, já estamos mas não é iniciando. isso. Nós não podemos Já está na estar a altura de ter ganhar ritmo. ritmo ou a tentar alinhar o nosso jogo em jogos importantes de pontos com estas coisas. Mas pronto. Eu punho o Bruno à esquerda, punho o Abascal. Mas a equipa que jogar é a minha equipa, vou defendê-la até com unhas e dentes, até morrer vou bistolé. Vamos ver. Mas acredito que com a nossa garra que vamos fazer coisas bonitas. Muito bem, vai ser mesmo preciso. Sim. E eu super apoio das bancadas também. Sim, isso é Malta, importante. lançando o próximo tema, precisamente Derby da Invicta, um apaixonante jogo Derby da Invicta, para mim um jogo jogos que mais espero durante a época. Acho que é um jogo diferente dos outros, principalmente em nossa casa. E já temos algumas histórias para contar, muitas anos 90, anos 2000, em que batíamos o pé contra o Porto, seja fosse em casa, fosse fora, fosse em estádio neutro. Que recordações é que vocês têm aí deste derby da Invicta? Bruno. Qual deles? Bruno Santos, pode ser todos. Pode ser. Opa, olha. Era o primeiro a falar. Vou por ordem cronológica ou vou simplesmente dos que me lembrar? Não sei. Opa, obviamente que acho que aqui a primeira menção que eu tenho que fazer é o nosso melhor jogo contra eles, o nosso melhor resultado, em 7 de janeiro de 1989, com uma vitória por 4-1. 4-1, estava lá a ver Que esse jogo, por é. acaso. Eu ainda O não, eu era hat-trick muito pequenino. Eu do era Roberto muito pequenino. Lazzi. Não, não é hat-trick. Foi dois vezes. Na primeira parte estamos a ganhar 1-0 com um golo na própria baliza do Bandeirinha. E depois fazemos uma segunda parte demolidora com o Nelson Bertolazzi a fazer dois golos, aos 55 e aos 74. O Eloy também marcou. Exato. E eles reduziram pelo Domingos Paciência, menino, a aparecer no, no, na primeira equipa deles. Daqui, curiosamente, neste jogo, é aquele lance em que o Nelson passa pelos centrais, que eles parece que vão um contra o outro, e a bola só termina no fundo das redes. É um Ah, golão, sim. e fica. É uma daquelas memórias que a malta mais antiga, de certeza absoluta, que se recorda deste jogo e deste lance do Nelson Bertolazzi, porque era alguém que de facto marcou-nos na altura dele. E deixou aqui esta marca com uma grande vitória que nós na altura tivemos. Lembro-me de um dos meus primeiros derbys nos anos 90, que infelizmente o perdemos,
que foi em 97, que perdemos 4-3, num jogo debaixo de um vendaval, um temporal tremendo, chovia, frio e tudo, com uma daquelas arbitragens vergonhosas, que eles acabam por ganhar 4-3, com um gol já no fim. Mielkarski, não? Mielkarski, exatamente. Estava no topo. Exatamente. Depois do nosso grande Ion Timov ter feito dois golos, um deles que é uma obra de arte, é. e ainda mais um do Martelinho. Pá, é uma derrota, mas que me deixa sempre esta memória, porque fizemos um jogão. E só não fazemos mais, porque de facto a equipa... Não deixaram. Jardel puxou do Ricardo. O Ricardo, completamente, é daqueles lances que, pá, infelizmente não existem imagens, mas deviam existir, que era para termos sempre esta recordação, pá, e para não esquecer. Lembras-te, Diogo? Ah, pá, obviamente depois, pá, para mim, não é? A nossa era dourada, tanto em 2000-2001 como em 2001-2002, fazemos duas vitórias seguidas. A vitória por 1-0 em 2001, em janeiro, que é aquela que nos coloca em primeiro lugar e que depois nós vamos para aí fora e somos campeões. E depois no ano seguinte também ganhamos 2-0, também em janeiro, quase praticamente um ano depois. Foi uma diferença muito curta. E nesse resultado 2-0. Nessa altura era quase normal. Uma curiosidade, porque o Petit faz um golo em 2002. Foi o Petit e o Martelinho. Lembro-me perfeitamente deste jogo, porque um pouco antes do segundo golo do Martelinho, o Deco foi expulso e o Bessa entrou em ebulição. E depois parámos com o segundo golo do Martelo. Exatamente. E opá, o último que eu queria aqui trazer a nível de memórias é a nossa última vitória perante o Porto em casa no Bessa, que foi em 2007 por 2-1, porque depois daquilo que o traidor do José Ferreira nos fez, foi a melhor chapada de luva branca que lhe podíamos ter dado. E nem Bessa me lembro. Pois acredito. Dois, marcamos na primeira parte Ricardo Silva de cabeça. Foi canto. Exatamente, canto. E na segunda parte contra-ataque Zé Manel, exatamente. E eles depois reduziram pelo luxo de penalti. Mas foi lindo porque pudemos ver ali o Bessa a cair em cima dele, a chamar-lhe tudo e mais alguma coisa, porque naquele momento ele merecia. E pá, lembro perfeitamente, porque saímos lá todos com um espírito. Não é? Aquele jogo ele não podia passar e não passou. Pá, espero que estas memórias ajudem o nosso plantel no próximo fim de semana, porque eles também desta vez também não podem passar e nós não podemos deixar, e eles não vão passar, estou confiante. Vai parecer um bocadinho assim mal, mas as únicas vezes que eu me lembro de uns bons jogos contra o Porto foi o 0-0 no Dragão. O dilúvio. Exatamente, em que até o Miguel Cid jogou nesse jogo. E o Ioro ali. E o 2-2. E que era, acho que foi o guarda-redes, o Mica. E o Zé Manel falhou. O Carlos Santos. E este último 2-2 que o Poroso marca, dá uma cabeçada, que eles nem, o guarda-redes nem com asas lá ia. É o jogo que foram 14 ou 16, parece que foram 16 penaltis, 15 penaltis que não foram marcados a favor. Não, estamos a ser irónicos, 15 penaltis que não foram marcados. E houve lá uma mãozinha de perlim-pim-pim, aqueles pozinhos de perlim-pim-pim, quando a bola do telho ia entrar e não entra, anda para trás. Que eu estava a olhar, foi os nossos olhares ali vidrante, para, e ela tal, parou. Foi, e depois podíamos ter ganho o jogo. O Zé Manel teve ali aquela oportunidade que... Sim. E estávamos com menos um já, não, eles é que estavam com menos um. Maicon. E essa a última do 2-2, boa, grande primeira parte. Podíamos ter saído com 3, 4, podíamos ter saído com 4 na primeira parte. E depois foi o que foi. Foi os penaltis, os ditos 15 penaltis que não houve, mãos que foram dadas que não eram, e essas coisas todas. Antes do golo e não sei o quê. É. E esse jogo não foi o jogo do Basta? Não havia assim muito... Foi o jogo do Basta, sim. A pressão que se sentia ali naquele... Foi o jogo do Basta, exatamente. E mais, gente, jogos do Bessa, assim que se recordem.
O que é que diga uma coisa antes disso. O que é que para você significa o derby? Epá, É aquele assim, jogo, tanto. é aquele jogo que tu tens que ganhar. É aquele jogo Ponto. diferente, não é? Tens que Sim. comê-lo. É aquele jogo em que uma vitória dá-te, epá, uma energia e um alento muito diferente das outras, mano. Para trabalhares a semana toda mesmo, mas trabalhar ali com um Não sorriso só, tu de ficas ali, orelha a orelha. então, a questão é que depois, semana após semana, tu vês que quando encontras alguém que tu conheces que apoia aquele adversário, eles olham para ti, eles nem comentam. Esquece, meu. Tu ganhas uma postura, meu. Nós ficamos com Sim, também meia é isso. hora, Os nossos amigos são propistas, não é? ficamos com meia hora incrível, meu. E eu lembro-me de nós, no nosso Opa, episódio aqui também atrasado, e não é só falarmos isso, de. Bruno. É também é deixá-los vir ao lado bom da cidade. Óbvio. Deixá-los vir cá visitar o lado bom da cidade. Óbvio, mas já chega terem que olhar para o mercado abastecedor todos os dias, mano. Não quero ofender ninguém, mas eles lá em Rio Tinto são os reis, mas aqui na Boa Vista não, não é? Vamos lá ver. Pá, é diferente, Ossá, mas aquilo que eu mais me recordo é domingo de manhã acordar e buscar a Regueifa e ver o resumo 200 vezes com a vitória. Por falar em domingo de No manhã, não próximo houve aí um domingo. projeto piloto em que nós jogámos lá no Dragão um domingo de manhã também. Foi às 11 Houve, horas, foi às 11 houve. horas Às a 11 da jogar. manhã, Houve. isso ficou. Sim, Não, mas senhor. ficou depois em águas de bacalhau. Ficou Não, porque mas o chegámos a fazer campeonato. o jogo. Fizemos, mas o Chegámos. campeonato já Foi o último estava jogo, foi o resolvido. último jogo É, do o último jogo da campeonato. época. Isto é de interesse. O campeonato, os grandes estão resolvidos, os outros vão atrás, não há problema nenhum. Isto, os campeonatos A3 fazem-se, E sempre se fizeram. por isso que é tão bom ganhar É um essa bocado por coisa, aí. É um bocado por percebes? aí. É E um bocado por aí. Porque os não falo campeonatos. só do Porto, mas falo Sim. dos Trastarolas, é tão bom ganhar porque eles pensam que são os únicos que jogam Diogo, eles não pensam, fazem disso também. Sim, é A mentalidade, a a nossa cultura que está cultura instaurada é essa. permite isso, a cultura jornalística, a cultura até futebolística permite esse tipo de situação. Cultura E futebolística nós. por falta dela, mas Sim, é que tu vais reparar que tu já não digo falta dela, eu acho que é cultura futebolística porque é nossa, a portuguesa, estamos a Sim, falar da eu portuguesa. acho que é exatamente. Eu acho que até é um bocadinho extra futebol e extra desporto, porque tenho perfeitamente esta noção de que se nós conseguimos a vitória que tanto desejamos e que estamos confiantes que a vamos conseguir, vocês vão ver que no dia seguinte vão olhar para os jornais e vão olhar para as televisões e eles vão, não vão dizer que nós ganhamos, os outros é que Ah, perdem. não, exatamente, exatamente. E começa logo por aí. Sim. Isso, mas isso já estamos habituados, não é? Não é que seja hábito ganhar, mas é hábito sempre que nós fazemos alguma coisa assim para nos dar mérito, e eles dão de mérito ao outro e É não nos dão sempre, de mérito a nós. e por isso, e isso tudo isso ajuda a instaurar este clima de que parece que só existem três opções e que tudo o resto é só para compor, é só topping Para no fazer campeonato, número. não é? No campeonato, só para fazer Oh, número. mas não é que parece, é o que é. Sim, É é o que isso, é. isso. Sim. É o que é. A obrigatoriedade de ter 18 clubes ou 16, que agora daqui a bocado temos para aí 13, como a Liga Sueca ou qualquer coisa, que era o Da objetivo. Roménia. Ou da Roménia, que eu acho que eles têm mais. E já falamos, já tivemos um episódio sobre as receitas televisivas. E enquanto isso não acontecer, nós vamos andar sempre neste ritmo porque as equipas precisam de se preparar para ser competitivas, para haver um campeonato competitivo. Agora há um campeonato competitivo periodicamente. Então tu tens hoje um jogo em que, pronto, os jogos não são todos iguais, mas tu inicias um jogo em que vais jogar um Estarola com seja quando, já não estou a dizer com o Boa Vista, vais jogar com outro qualquer e acaba por ali fazer um resultado mais bem conseguido e tal. E normalmente, e há de reparar que isto é por acaso é engraçado, que aquelas equipas que perdem por 1-0 com um Estarola no campo deles,
pá, são equipas boas, têm lá bons jogadores. É a mentalidade da comunicação social, de, pá, e depois isto transfere para a restante massa adepta de futebol, ou dita massa adepta. Nós ontem temos um exemplo, pá, mais uma vez obrigado aos Cabanis por nos serem convidados. Mas eu perguntei-lhes quantos jogos do Boa Vista é que eles viram. O Paulo, que estava lá, disse que via bastante futebol, e ainda bem por isso, porque eu também vejo. Mas a malta não vê jogos do Boa Vista. Sim. A malta vê É, o jogo do. e sobretudo o que mais me surpreendeu até, Bruno, foi a falta de conhecimento da nossa realidade. É isso, é um bocado Constante por aí. saber Cada um sequer vive no que. seu mundo. Toda a gente. Ah, é pá, nós Sim, estamos mas eu acho que nós aqui. conhecemos mais a eles do que eles a nós. Claro, porque também o Ou, destaque também é por aquilo que completamente nos entra, diferente, não é? também por aquilo que nos entra em casa, claro. Porque é nos induzido. É nos Claro, completamente. induzido. Tu passas os dias a falar Claro. sempre dos Nós mesmos gostamos, assuntos. Claro. para quem gosta de futebol, como nós, é-nos induzido. Porque eu gosto de ver a Liga Inglesa, pá, não gosto muito de ver a Francesa, mas gosto de ver a Liga Inglesa, como 90% das pessoas, porque o futebol é completamente diferente, a ideia é completamente diferente, a mística das bancadas é completamente diferente. Pá, mas não me importo de ver periodicamente uma Liga Turca, não, gosto de ver Sim, futebol. mas a falta de interesse deles também não acho normal. É isso. E depois, claro, ficamos aqui nós no nosso mundinho. No Não, nosso é mundinho. egocentrismo. É, o nosso mundinho, porque ainda comentámos isso, que esta situação, por exemplo, do Rio Ave, do Youssoupha, se fosse com um atleta ou num jogo, com um Mostarola, o juízo final, até começa aí, Começa logo. o juízo final nos Começa logo. jogos dos três grandes tem uma Ah, ia logo camioneta, buscar aí uma três árbitros e camioneta, tudo. exatamente, Não é sei lá uma quantas, logo camioneta à com porta do estádio, 15 15 câmaras câmaras, diferentes a dar ali 250 toda uma frames, opinião. consegue-se ver os pelos da perna, e Eu ali. acho que só o Exatamente. nome do programa é aterrador. O juízo Claro final que é, claro que parece é. que vai para a forca. Claro que é. Mas pronto, é o que nós temos, e é o que nós, porque essa mística do contra tudo e contra todos, que todos têm os três, todos têm contra tudo e contra todos. Ah, é? Pá. Pensava que o Porto tinha o exclusivo disso. Não. Não. Se calhar Aquilo são é. Se eles os sabem, que eles dizem não têm a mais. patente disso. Eu acho que eles registaram a patente disso, a sério. Não, se calhar registaram a nível comercial. Eu estou a falar daquilo que se ouve Sim, quando mas é, existe. os Eu ideais acho que a são comuns patente aos é deles. três. Ó Zairo, sabia Sim, eu percebo o que que tu dizes. usa a nível de registro de marcas de marketing, sabes assim Não, tão dentro do assunto? parece-me. Não. É por aquilo que eles Não, parecem. acredito que a nível comercial tenham restado, eu não estou a dizer isso, eu estou a dizer que o contra tudo e contra todos é normalmente utilizado pelos estarolados, Por eles. também pelo Porto, pelos Pelos injustiçados. injustiçados dos três grandes, que quando acontece alguma coisa fora do normal, ou até tem, porque toda a gente tem razão de queixa, seja num jogo ou noutro, isso é normal ter. Mas quando é com esses três. Ah, aquilo é contra tudo e contra todos, contra árbitros, contra o centralismo, contra o norte, contra o sul, contra o governo. Toda a Sim. gente tem que dizer. Eles sabem lá o que é o contra tudo e contra todos. Não sabem, não fazem a mínima ideia o que é contra tudo e Não. contra todos. Acho que Zero. Sim, a aliás, maior eles dizem. parte deles, se passasse, já não digo pelo mesmo que nós passámos, mas por um bocadinho daquilo que nós passámos, esquece. A maior parte deles nem de casa Sim, saía. isso já nem se Nem de fala. casa saía. Aquela. Quem Não é fala aquele. de nós, Mesmo olha. que não ligavam ao futebol. Olha, mas quem fala de nós? Mas quem fala de nós fala de Leiria, fala Sim, do. exatamente. É isso. E Agora tantas. da Académica, do próprio Setúbal. E a ideia deles, precisamente, é oposta à ideia que eles têm, e ontem foi bem visível isso na conversa com os Cavani. Eu acho que a ideia que eles têm do jogo do Bessa é que geralmente são prejudicados. É que é muito difícil também porque os árbitros não ajudam. Ou não ajudam ou prejudicam. Portanto, Mal é esse, que é são uma eles é que não visão ainda por ajudem, e cima quando contrária. não o fazem. Pá, mas Contrária cada um para tem, nós. sabes, cada um tem a visão Pois. da perspectiva que quer. É a mesma Claro, coisa que eu há pouco estava a dizer, opá, no meu entender, os árbitros são fracos. Há alguém que do outro lado pode dizer: não, não, para aí, os árbitros em português os árbitros portugueses são dos melhores do mundo. Pode ter essa sim, até perspectiva, onde é está conforme a franceses. perspectiva.
Pode ter outra perspectiva, mas isso sim. É cada um puxado à sardinha. A brasa, desculpa, misturei dois provérbios. Cada um defende a sua dama e a da sardinha, já viste? Impecável. Ficou bem, impecável. Gostei, ficou bem. Como é que eu consegui misturar dois provérbios? Bem, maltinha, a respeito do derby, alguém quer acrescentar alguma coisa? É para ganhar. Opa, vamos dar finalidade, é para ganhar. Não, é para ganhar, foi isso que eu estava a dizer. Se domingo de manhã buscar a Riguei para sentar-me aqui e ver 200 vezes o resumo do jogo. Inspira-te lá como quiseres. Faz. É pá, a Riguei foi com manteiga. Faz ali, as resinhas que tiveres que fazer. Preciso da careca do Barros, para fazer as minhas rezas. Preciso do Barros à minha beira. Opa, não sei, Aníbal, é um jogo quente, pá, é de ferver, é de estar no estádio, e nós gostamos de estar no estádio. Pescoço mesmo. Sim. É gostamos de estar no temos estádio. Temos que estar com eles, de início ao fim temos que estar com eles. Sim, né? Sem dúvida. Quanto o resultado estiverem aberto, mas depois acho que temos que estar sempre com eles. Malta, não apoiar paraquedistas. Não, desculpa. Uma coisa importante, não devíamos apoiar paraquedistas, claro, principalmente claro, nestes jogos, malta. E pronto, nem nestes jogos, sim. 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 Muito bem, malta. Este foi o podcast Achadrezado, episódio 11. Obrigado, Bruno Guedes, Bruno Santos, Diogo Bessa. Foi um prazer estar aqui todos juntos mais uma vez. Já sabem, façam like, façam retweet, deem o vosso feedback do programa. E deixo-vos com isto que nos vai dar sorte para sábado. Viva a Boa Vista. Viva a Boa Vista. Vamos lá. Viva a Boa Vista. Yeah.